Minha mantenhas de guinandari não vai para vós tudo não bem com mais um direto a os suma que mais cedo não anunciar com vós para vir para claro de assuntos de atualidade na terra não espera não espera um bocadinho hora que não tem mais guindi na linha mais guindi na direto para não cunça para não poder cunça com o direto a os. Nós estamos no canal Voz de Bissau, a minha nome é Demar. Se bom ou bem, quem disse que não ouvi, se bom ou bem, vou poder dar sinal, vou escrever. Bobo, bobo ou bobo, não sei se é aqui, correto. Ok, bobo manjam. Boa noite, minha mano. Por favor, se bom ou bem direito, se bom ou bem, vou poder escrever comentário. Vou comentar se bom ou bem. Se a voz não chega direito. Esse é um novo computador que nós estamos testando, que se vê se encontra. Minha voz não chega direito. Se a voz não chega direito, vou dar um sinal. Aham, ok. Muito bem. Leonildo Mendes, minha mano. Ulisses, minha mano, a voz tudo. Minha mantenhas de Guinandari, não vai para a voz tudo. Nós está ali no canal Voz de Bissau, no YouTube, mas um direto que não me faço com o boss, para não vir discutir situação de terra. Esse é um novo computador que eu comprei, que está na testa. Isaac, o Canticá, minha mantenhas. Vou poder fazer boas questões, boas perguntas. Se tem um assunto que eu vou para não comentar, não vim comentar, sem problema. Nós está ali para poder vir fazer comentário de situação que não passa na Terra. Suma que ele bom conhecimento, ele estudo, não tem estado na fazer vídeo, ainda que não papel de assuntos. Boa noite, Luiz Ndoi, grande homem, Luiz Ndoi. Nós está ali no papel de assuntos, etc. Bom, ele estudo, não tem estado na chamar atenção de como. Para não acreditar na palavra de um orso só com embalo. Ludmila Soares Kassama, boa noite, minha maninha. Não falava já sempre, mas acabou de acreditar na palavra de um orso só com embalo. Um orso só com embalo, e por ir para pior, e que é fácil. Aliás, e um tipo de personalidade que está já não costuma já a si forma de fazer política. Alfredo Delgado, no Brasil, Rio de Janeiro. Guindes de Rio de Janeiro, Guindes de Brasil, minha mantenhas não vai para vós tudo. Abdelatif Embalo, boa noite, minha mano. Só como falava a vós, palavras de humor se socou embalo, e cadê a crita? Nela. Humor se socou embalo, por ir para pior coisa aos, amanhã faz outro. Como anda sempre, a gente chama Guindes atenção de Kuma. Para Guindes, acabei. Nas casos, nas provocações de um urso só com embalo, para quem diz que cai nessa tentação. E a mim se fala bem sempre, como nunca acredita se contra um urso só com embalo na isonara nuna bien. Apesar de não abrir possibilidade de como tudo é possível. Na situação que nós estamos atualmente, tudo é possível. Aliás, só até ainda que amance, mas pelo menos para a informação que passaram de ir com uma, e cadê bias. O governo na caia. No Cacibi. Talvez ele pudesse tirar decreto ainda antes de sol na mansa na Guiné-Bissau. Então, antes de meia-noite de Guiné-Bissau. No Cacibi, ele pudesse tirar decreto. Mas, para que ainda notaram, já, para informações que passam de como nem governo, nem assembleia, cadê bias que é na caia. Situação está aberta. Crise política não continua. Guerra entre Guintes com a Salta Guiné-Bissau não continua. E lá, vou poder ter certeza de que lá. E Guintes, a nós não sempre não fala boas de como. E Guintes que quer ter nenhum tipo de projeto político para Guiné-Bissau. E Guintes quer ter programa de desenvolver Guiné-Bissau. E Guintes que está preparado para mandar na Guiné-Bissau. E Guintes que decidir assaltar instituições do Estado de Guiné-Bissau para poder resolver sem interesses. É dias e passa a imagem de um caso que Nuno não compôs na zona de Penha. Na zona de Penha. Me se fala boas de como Nuno
e que são casas que não compram. Não compram casa na zona de Penha, não compram outras casas ainda melhores do que noia de zona de Penha. E tem um som que não compram na interamento, e tem outro que não compram na zona de Antula. Pelo menos esse momento, e tem no mínimo três mansões que não compram. Mas imagem que passa no Facebook, na rede social, e passa de só um casa, mas ele não compra três momentos simultaneamente. Onde é que sai que dinheiro? Alguém que é empresário, alguém que nunca faz um negócio legal, ninguém que consiga se renda de céu, como é que se dono podia hoje estar no compra três mansões diferentes de que lá? Esse, e também para mim confirma a voz, mais um bias de como e guintes com a salta poder, só para poder enriquecer sua cabeça. E não para bem fazer algum curso para a Guiné-Bissau. E para falar para você, como é essa crise que começa aonde? Por questão de avião. Questão de avião bem a rebalta, porque é chega para um ponto que é capaz de segurar para outro. Então, coisa tinha que rebentar para a gente civil. Porque eles é que tem maneira de poder embrulhar aqui a situação. Mas, se eu me falo a voz, autoproclamado na isonera Nuno na Bian, só hora que tem garantia de militares, só hora que tem garantia de apoio de PRS, que na isonera Nuno. Porque ela, hora que não tira um alguém suma Nuno, ele precisa apoiar um outro alguém que não dá aqui mesmo garantia de segurança com o Nuno Tadalba. Então, aquilo alguém atualmente, suma que não se vê, exclusivamente um dirigente de PRS. Mas cuidado, que tem que ser só um dirigente, porque ele é dirigente de PRS. E tem que ser um balanta, é ali preciso para não chamar coisas para nome, e tem que ser um balanta que tem ligação com militares. E só aquilo alguém que pode substituir Nuno na Bian, esse momento. Ora que se socorro tem a garantia de que lá e cana arrisca isonera nuna bem. Ora que se socorro tira decreto para isonera nuna bem significa como e tem a garantia de militares para poder dar segurança porque tem um contragolpe. E esse que nós chamamos de desatenção. Não fala sempre de como, por não aguardar até dia 17. Ora que saiu um decreto para nós vir como e resolver a questão de segurança. Se quer resolver, e cana avança. E cana ouça avança. Aliás, e tem um pequeno pormenor, tem um pequeno detalhe que Guintes caleba em atenção. Por exemplo, me fala para você como Guintes, aliás, está a falar de como Nuno Nabian decidiu entre a guerra que se socou, Nuno Nabian manda prender avião. Nuno Nabian, ele só em si, e que pode prender avião. E bom para quem desprezível de comar. E que a Nuno Nabian que manda prender avião. Avião e prendido para militares. E que a Nuno Nabian que prende avião. E militares que prende avião. Bom, claro, comar e militares que está, nesse caso, colado a Nuno Nabian. E guindes de confiança de Nuno Nabian. Mas, e militares? Então, esse me se mostrando de comar. Afinal, que força, como se socou em balo, também se mostra no público de comar e tenê. E que tinha de tenel? E só propaganda como se socou em balota está nela. Vou permitir ler um comentário de alguém ligou, se fala que é. Aí fala ele, African Global, e escreve ali que o que precisamos parar agora, as pessoas não podem sair do poder e pegar dinheiro público e investir para seus próprios interesses pessoais. African Global, para falar em comum, e esse que não acontece na Guiné-Bissau. Guintes está rouba dinheiro de Estado. E bom sempre não bater lembrando a companheira de combate. Estado, ele em si. E quer ter dinheiro. Estado, dinheiro que ele tem. E dinheiro que Guindes está pagando imposto. Então, e dinheiro de cada guineense. A nós tudo não mate lá. Porque a nós também, agora que não trabalha ali na Europa, não manda dinheiro para nós parentes, para nós famílias que estão na Guiné, para Guindes que não me se ajuda. Não está paga também imposto. Então, e um tipo de imposto também que está cobrado. A mim está paga imposto. A voz, não tenho certeza, a maioria de voz que na Gubin bota paga também imposto. Então, que dinheiro de imposto o cara aqui não são de nós está paga? Que lá que o governo, que lá que o Estado está junta e faz dinheiro de sel.
Então, que dinheiro? E dinheiro que pertence a nós tudo. O que é que manda a nós não te paga imposto? A nós não te paga imposto. Para que dinheiro podia usado para o bem? Para o bem-estar de nós tudo. Para ter para cumprir estradas. Para ter bom escolas. Para ter bom hospitais. Para criar condições para quem vive num país normal. Daqui não tem infraestrutura. Daqui não tem pontes, estradas, bom aeroporto. Que dinheiro tudo? E que dinheiro que está saindo de seu não? E que dinheiro que está imprimido para alguém? E dinheiro que está dado, que está juntado através de imposto que a nós não está paga? Então, a nós não tem que perceber, a partir do momento que a nós não tem consciência dessa, nós não conseguimos exigir no guintes que está governando. Bom, mas e cada vez que nós não pedalamos, nós não voltamos para a situação que está na marca atualidade. Se eu falar para vocês no vídeo passado, a minha imagem acreditava de como e por isso tem dissolução do parlamento. Aquilo que a minha sempre mais acreditava nela, mas nem que lá também sempre me fala para vocês como dissolução do parlamento e por bem que acontece. Dia 17 por chegar e por cá acontecer nada. Porque se só por papiar, manga de coisas de pus na final e tudo fica fascinada. Porque, que nem visão, a mim fala de vós, como ele podia receber armas de Turquia, ele podia mandar manga de gente para formar, e podia. Epa, ele podia fazer tudo o que aqui me se faz. Mas verdadeiros operacionais. Forças Armadas de Guiné-Bissau, que verdadeiros criminosos, que guindes que trabalham a ataque, que elas castacas se socorrem, que elas guindes de PRS que de Nuno Mabian. Então, se socorro puder real, se socorro catanela, se socorro puder controlar Biagin Antan, mas Biagin Antan, que figura que tem poder real na Forças Armadas de Guiné-Bissau? E bom para guindes perceber, não toma guindes atenção sempre. Se socorro poder é momento tirar um sim e que tenha aval de que próprio de que operacionais que não tinha a voz a qualquer momento que tira decreto desonoração de Nuno e porque e tenha já nesse caso e tenha já garantia de que militares para tirar Nuno se aquilo que acontece e que pude tirar Nuno. África Global estou no ponto mais. A primeira coisa é que o guineense precisa ter um sistema de justiça forte. Claro, claro. Sim, claro. Qualquer país no mundo, se que tem justiça num país, na qualquer país do mundo, aqui que tem uma justiça forte e que tem impunidade. Impunidade é resultado de que não tem estar toia na Guiné-Bissau. Um pecador talanta e acha de como ele está acima de lei. Se uma coboia se só está fazendo e está contando como ele está acima de lei. Ele é todo poderoso e não faz tudo porque se viu como no sistema de saúde fraco. Um país onde que tem justiça, onde que tem justiça num país, que país que pode desenvolver? Justiça é uma pedra fundamental para ter garantia de estabilidade num país. Estabilidade que pode ter na Guiné-Bissau para via e ter impunidade. Não justiça que está funcionando. E uma justiça e um sistema corrupto e podre. Para ver que ela comanda, cada pinta faz que mexe, porque se me comanda a canaçaela. Ela não na bem aos no cumpo manga de casas. E se me comanda, e no cumpo, e por cumpo, quantidade de casas que mexe. Nenhum dia, ninguém engana para que ele punta ali que casas. Mas se ele se me comanda, se contra é dinheiro que não rouba atualmente do povo, e no cumpo casas que ela. Se me comanda, um dia, e por mim vai procurar lá, para a polícia de investigação, um dia é por levar o pisintandado na banco de rego e julgado e condenado e dado-se sentença e que não chegar fácil. Mas não é fácil porque e se vir como justiça na Guiné-Bissau e uma justiça seletiva e justiça só para ladrões de tabanca e que para guindes, para gintons, suma eles. Então, o que existe justiça num país? Que país? Acabou contando que país. Suma o que não acontece na Guiné-Bissau, aos. Droga está tecido em quantidade, em toneladas e toneladas. Armas está tecido lá. Todo tipo de negócio está fazendo porque próprio Guintes com a salta Guiné-Bissau e Guintes que está tendo ser participações naqui negócios. Então, nosso país está maneira que está porque e sequestrado para grupo de máfia. Um grupo de Guintes que está tendo controle até de ser cabeça. Como é que elas podem controlar um país? Como é que elas podem governar um país? Ora, que há bom próprio, nem boca cabeça, boca por governo.
nem boa cabeça boca por gerir, nem boa cabeça boca por controlar, boca por controlar um país. E que é possível. Rui Habibi fala muito honestamente, estou curioso para saber da reação do presidente da Mauritânia e penso que iniciou a queda das máscaras. Bom, a mim, o que é que me pensa de reação do presidente de Mauritânia, senhor Rui? Se bom nota, o presidente de Mauritânia disse bem participar na comemoração que passa aonde? Dia 16 de, neste caso, de Forças Armadas. E disse bem participar. Mas a partir do momento que o autoproclamado bem faz aqui declaração, de que chama nome de que ele simplesmente decide mais na viagem. Bom, que ele pôde mais também viagem e por cedo uma combinação que teve ele com o autoproclamado. Porque desde já com o autoproclamado faz que declaração, que lá jornalistas Pudiba estava na espera de que lá por aqui bem para Guiné, para Bissau, para poder fazer perguntas em relação a que assunto, em relação a que é autoproclamado para pensar. Então, que lá também me pôde cedo que cabem para poder fugir de tentativa de bem responder. Jornalistas, porque tudo que história ele falou com a presidente de Mauritânia que bimba contando lá na Glasgow de Kumar e tem um avião, aquilo é tudo história. Aquilo é tudo história e coisa que catendra, pelo menos a mim, na minha cabeça, de mim catendra. Mas como é que é possível? Vou imaginar só, e fala com a e não compor um hangar de que Guiné-Bissau, na batata, tem um contrato com companhias aéreas, aviões na batabinha, na batata faci. Pode estar fazendo estacionamento ou então reparação de avião. Mas, olha, quer dizer, primeiro a nós não estamos mandando avião. Primeiro, vou imaginar só. Avião está tecido ainda até Bissau, para depois de que lá, e bem negociado, criação de que está hangar, para depois de bem com seu funcionamento. Não, coisas que não funcionam assim. Primeiro, coisa, e tem ainda que negociado, mas negociado que tem que ser do que se socou, que não é negociado que é, porque se socou. E autoproclamar o presidente da República. Então, ora que não tem uma criação de um hangar e que tem que ser um negócio pessoal de uma pessoa com embalo. Governo, enquanto entidade, enquanto instituição que está assumindo governação do país, eles que tinham que negociar que assunto através de ministro de transporte e que de outros ministros, mas e tinha que ser. Primeiro, o ministro próprio, que não delega um de que ministros, por ser o ministro de transporte, por ser o ministro de finanças e por ser o ministro de economia, para negociar a criação de que hangar. Mas agora, só aqui e negociado, e assinado o acordo, a partir de que momento que avião pôde bem? Mas não pôde ainda dizer avião primeiramente, no bem para o aeroporto, para depois não falar com a, não negociar para criar hangar. Aquilo é que está na cabeça de ninguém, creio que é possível. Amílcar T. Gomes fala Privet Brat, boa desculpa, não pensa em um alguém que está na Rússia que escrevia comentário e fala Privet Brat, e a Rachel está boa, se viaja, se tira esse telefone, e a Util Safki, Gdeti Sichas. Oh, Amílcar, muito. Ali não encontra um guinense que estuda também ali na Kiev, não mandou nenhum contato, gosto, 113. Mais 31. Ok, senhora Amílcar, ela mandou meu contato. Nesse número, a mim tem ali meu WhatsApp, tem Telegram, tem WhatsApp, como é que está falando ela? Tem Viber. Eu pude mandar mensagem através de número, sem problema. A mim, e livro aberto, está dando meu contato, sem problema, porque nunca tem nada de segundo, né? Tudo que é tentar para pena privado e que mesmo coisa tentar para pena público. Então, minha número não está dado sem problema, porque nunca tem dívida com ninguém, nunca tem compromisso moral e financeiro com ninguém, para ver aquilo que mandar, não está dando minha número sem problema. A mim, e um alguém independente, não tem nenhuma independência moral, não tem nenhuma independência financeira, nunca está dependendo de ninguém. Então, nunca tenho problema de papel de Guiné-Bissau, nunca tenho problema de tenha número. Que eles também que me citam a minha número, ela minha número é por marcar, qualquer momento que me cita é por escrever. Se encaixar na call de serviço, se encaixar ocupado, sempre tentar responder. Se encaixar responder porque está ocupado, ok? Bom, para falar de Kumam, a African Global escreve-lhe mais, precisamos levar todas essas pessoas à justiça.
essas pessoas estão liderando o universo de quantos anos, eu não me importo, se preocupe. Vou precisar levar todos eles para a justiça deve ser. Nunca se disse contra a African Global, e está escrevendo ainda na inglês, depois se faz tradução no português, porque uma coisa de tradução no Google também é complicado, nunca se vi. Seni Dansou, boa noite, e fala boa noite, Demar, boa noite, Seni Dansou, Judite Silva. Judite Silva escreve, estão a medir forças, mas Guiné-Bissau é sagrado. Sim, minha irmã, minha mana, Judite Silva, e Barrado, Guiné-Bissau é sagrado. Estão a medir força com coisa sagrada. Coisa sagrada que está brincando com ela. Coisa sagrada que está brincando com ela. Guiné-Bissau é um país sagrado, só que sempre a nós não fala. Mas qualquer país no mundo é país sagrado. Ora, vou brincar que o povo de que país, depois o tem que pagar. É vida própria, vida é uma coisa até bem simples. Vida é uma coisa bem simples. Lei que até fala, por exemplo, boomerang. Aqueles que na juventude se que aqui boomerang. E lei de retorno. O tá mandar e também tá arriba. Então, nem vida. Se boomiste, está bem. Se boomiste, tem uma vida tranquilo, faz só coisas de bem. Ora, que faz coisas de bem, o tá recebe bem. Se bu faz mal, mal também que o tá recebe. Tá renante. E aquilo que também recebi. Ernesto Mor, хорошо, говоришь по-русски. Sim, Ernesto, também estava para o russo muito bem, porque está na Ucrânia há manga de anos, que está ali na Ucrânia. Minha esposa é ucraniana, estava para o russo sem dificuldade nenhuma. Então, a mim, nunca gosta de chamar minha cabeça de poliglota, né? Mas a mim estava para línguas que. Insuficiente para alguém chamar o poliglota, não dá para mangar línguas. Então, para falar de como um país onde um tipo, um personalidade, suma-se só com embalo, sendo presidente, que país realmente tem um problema sério? Porque, e que é possível? E que é possível, no pleno século XXI, na um momento de que tem uma situação, suma Covid, para não ter um índice tão incompetente para bater governar no país. A mim sempre me fala, e não repetir fala, boss, presidente de república e com alguém que sai de céu, presidente de república e com um Deus, presidente de república de um país e gestor num rum de que país? Então, sendo alguém gestor num rum de um país, que alguém tem que ter capacidade, que alguém tem que conseguir constituição da república de que país, que alguém tem que conseguir mentalidade de que país, que alguém tem que conseguir cultura de que país, que alguém tem que conseguir diferenças entre etnias que estão em que país, mas que tem que ter competência, capacidade de se organizar país. Ora, quando eu falo organizar país, e que ele faça papel de governo, mas desordem está tendo num país. Na fala boss, ora que o próprio presidente, vou desculpar, ora que o próprio presidente de que país? Cunça com viola leis de que país? Ora que o presidente de um país cunça viola a constituição de um país, que país que é por vai diante? Amílcar, sim, muito obrigado. Nunca se visse a boca na liga angosse. É momento, nunca não podia atender isso, mas o Ayan está na direta. Nunca se visse a boca na tanta liga, nunca se vi. Alguém na liga angosse na WhatsApp, mas nunca não conseguia atender. E fala ali a Alfa, a fala e pensa como é que se vê mais e quer ter ideias. Sim, claro. O Maru Sissoko quer ter ideias. O Maru Sissoko quer estar preparado. Ele quer conseguir na realidade. Ele quer conseguir Guiné-Bissau. Ele quer. Epá, ele quer sentir Guiné-Bissau próprio na sua coração. Ele. Mesmo o Orguina Papai Crioulo, bota e fala, diz que isso é palavra, vou lembrar entender. Boa, quer dizer, ele está comentando a Francisco. Para si conselheiros ou para si guindes lembrantar ele na crioula. Então, e como ele está sentindo Guiné-Bissau? Ele se agenda e agenda internacional. Ele se projeto e projeto internacional. E quer de bem desenvolver Guiné-Bissau. Jucu Cota fala, boa noite, minha irmã. Força para Deus abençoar Guiné-Bissau. Jucu Cota, minha irmã de coração. Muito boa noite para boa. Amilcar, ok. Acabou que não ligam. Manca se bem, manca se bem. Ok, African Global, ok, tá bem. É um momento que eu não podia atender, mas depois não pude vir para um outro momento sem problema. Mesmo alguém muito simples, olha, quem tem tempo, não está para todo mundo. Ok,
para falar de como a situação não continua tensa. Situação na Guiné não continua muito, muito tensa. E no Cacibi, de que é tudo que você nem vai parar nela. Nuno Nabian nega da trégua. Nuno Nabian decide viajar com a e tem que ver que se socou até o fim. Tem que mostrar se socou de como. Se socou, tem que parar. É mais um dado que também mostrar no público. Porque eu sei que homens verdadeiros, eles ficam no público que também na grita dela. Que homens verdadeiros se instalam na cala. É se instalam na cala, é na pera dia que é chamado para a operação. Então, se socou de para o esse comportamento. Para buscar colaboração institucional. Um presidente da República e um garante de Constituição da República. Um papel de nação e tem que fazer papel de nação. Mas se ele tiver poder, de forma que ele tiver poder, e pensa de como, e pode continuar a usar aqui mesmo meios para continuar da ordem na Guiné-Bissau. Ou para continuar a impor se vontade de ser. E que é possível. A boca pode comprar todo mundo na terra. E que é possível. Nem só tem dinheiro tudo do mundo. Boca pode comprar todo mundo. Porque tem aqueles que não e tem aqueles que não bem certa para comprar. Ou então, é por tomar por dinheiro manga de biaça. Mas aquilo que significa como é ter amor, boa. Aquilo que não conta para a gente sempre. Diferença entre se socorro e domingo se espera. Não só como um som e um intelectual. Outro e que tem nenhum diploma. Também, assim também, suma, domingo se mais para ela, e um alguém que Guintes tem amor puro para ela. Amor que existe de Guintes para domingo se mais para ela, e com um amor comprado, e um amor verdadeiro. Amor de Sissoko, e um amor falso, e um amor de interesse. Ou então, e amor que quer existir, mas e está... A gente está me se apresentando como alguém e existe, mas na verdade que existe, que é amor. Alguém está por trás para via de interesse, porque o Buna dá dinheiro. Dia para dar dinheiro e não sai por trás. Domingos, ele tem amor verdadeiro desse povo. Você vê, a mim tem mais uma coisa que está por um acredita como se socorro que ele ganha a eleição. E que? Bom, faça comparação. Agora, com Domingos, se não espera, sai nas ruas de Bissau. Como é que está recebido para a população? Hora que Sissoko sai nas ruas de Bissau, ninguém quer interessa de Sissoko. Essa imagem, indicativo que está mostrando de como Domingo Simões Pereira e alguém realmente que o povo vota nela. Mas, é que deixar para ir mandar, porque é seguir como a hora que bem funça mandar na quitena. E não funça por ordem, porque o problema de Guiné-Bissau é falta de ordem. Quem diz que consegue aqui regras? Quem diz que consegue aqui normas? Cada quem está fazendo assim forma. Ninguém quer respeitar lei, ninguém quer respeitar ninguém. E esse é o grande problema de Guiné-Bissau. Lloyd Dilson de King, de Kitin, eu falo ali, que elas querem ter comparação? Se socou, a cá serve nem para ser do guarda de Tiquer. É panheiro, irmão. Oh, alinhar mão grande, Damário Simédio Lopes. Grande homem, grande Damário. Dá a falar a verdade, amado irmão. Esses todos são falhados. O primeiro-ministro está a colher o que ele mesmo semeia. Mas peço a Deus que nos ajuda para que teremos o político comprometido com a Guiné-Bissau. Inhar mão grande, Damário. É verdade. Domingo Simões Pereira e um político que está comprometido. E um político com valores. E um político, nos casos, que está preparado esse momento. Entre tudo, líderes políticos que existem na Guiné-Bissau, Domingo Simões Pereira, felizmente e único, que está preparado. Prema Câmara que está preparado. Alberto Nambeia que está preparado. Então, Domingo Simões Pereira e único líder político que está preparado é momento ali para tirar a Guiné-Bissau nessa situação que está nela. Tudo que resto de outros e Guintes que está preparado. Se vou me chipar um comentário, um assunto, vou por escrever. Vou escrever um comentário, vou por comentar, vou por escrever assim, o que eu acho de tal assunto, por exemplo. Logo, a mim também por dar voz minha opinião de que quem acha sobre um tal assunto. African Global. African Global, não podia ter gosto de chamada, porque está na direto. Se tem que me chipar um comentário,
Vou poder, neste caso, escrevi no comentário sem problema. GMS Engenharia escrevi canoa canancá e a papia não chega. Não chega, só hora que nunca desiste de luta. Não chega, hora que não tem coragem de luta para não terra. Me fala boa sempre e não continua a falar boa. Deus canaria de céu para bem para o desenvolvimento na Guiné-Bissau. A nós, homens, pecadores, que está na Guiné-Bissau, a nós que tem que trabalhar para ter desenvolvimento na nossa terra. E que há outro alguém que não sai do outro lado para vir para o mel. E que brancos, e que um cacibo baquinho que não sai de um cacibo de mundo para vir compor na Guiné-Bissau. E a nós, guineenses, que tem que compor na terra. Então, aquilo é possível só hora que tem unidade entre nós. Hora que e tem harmonia. Hora que não defende incompetência. Hora que não defende competência que não consegue compor na terra. E fala ali, Ernesto fala que está aqui, Erdogan Mok é private presidente. Ernesto, Ibarrade, Erdogan pode dar, se socorro, todo tipo de arma aqui mesmo. E pode mandar ele, e pode mandar, ontem até um papel para um drone militar, de nome Bayraktar, e um drone turco, que a OSI respeitaram no mundo. E um drone que se com a Azerbaijão compra de Turquia e na prazo, nas casos de alguns dias, ele neutraliza a Armênia por completo. Alguns meses atrás, como eu vou saber, na região de Nagorno-Karabakh. Nagorno-Karabakh, para aqueles que se vê, é uma região, nas casos, na fronteira entre Azerbaijão com a Armênia. Que está, nas casas, em uma região que faz parte de conflito entre dois países. Mas, nas casas, Azerbaijão conseguiu recuperar aquele território há alguns meses atrás. É recuperar graças a que drone Bayraktar que compra de Turquia. E Turquia é um de países que, em termos de poderio militar, tem armas sofisticadas. E Bayraktar é uma arma muito pisada a osso, que até americanos e russos medem. Então, e bem possível que se socorro receba armas de Turquia. Turquia é que tem armas sofisticadas. Então, é preciso para começar a controlar se socorro direito. Carlos de Carvalho fala justiça não tem em Guiné-Bissau. Claro, justiça que tem. E barrar, minha irmã. Justiça que tem. E que lá e todo mundo se vê, justiça que tem. Horácio Mendes fala, est-ce que c'est possible de savoir quelles sont les raisons que l'avion n'a toujours pas été contrôlé depuis tout ce temps? Merci. Bom, para falar, o meu irmão Horácio Mendes, pensei que ele está na França, ou um dos países que está para a França, para falar de como, espera, antes de repetir essa pergunta, não poder responder. Tujo pai até controlou depois tu setan. Bom, para falar de como avião que controlaram porque eles é que sabem que está no avião. Eles é desconfiar. É desconfiar. Porque não falei eles, não fala Nuno na bem com que militares que tu de avião vai. É desconfiar de como que avião e puritice droga e puritice arma e puritice produtos químicos. Okay? E por isso tem produtos químicos. Então, não imaginou como aqui avião e tem produtos químicos. Guiné-Bissau que tem técnicos para fazer piritagem, para fazer averiguação de que avião. E um produto químico perigoso, ou tenel, para poder abrir avião a qualquer maneira. Porque não imaginou só como agora você abre avião e que produto, nos casos, sair de avião. E com você andando na território de Guiné-Bissau. E dependendo do tipo de produto que está lá, e pode acabar matando Guiné-Bissau tudo. Então, está sendo muito arriscado para abrir avião, se eles é sabem que está de antemão, é sabem que está dentro do avião. Então, eles precisam de apoio internacional. É precisar de apoio internacional primeiro
para poder mostrar ao mundo de como que presidente que está na busca reconhecimento internacional e um alguém que boca de reconhecer porque e um alguém que está nesse tipo de negócios. Essa por ser a primeira razão. Segunda razão, e não sei do que me fala de abos de como a nós não temos condição técnica para poder saber que a questão aqui é avião antes de avião abrir. Então é preciso para não bater se guintes que têm tecnologia mais avançada e bem põe à nossa disposição para ajudar-nos para não poder realmente descobrir que é que está naquele avião. Eu penso que é dos motivos que o avião que podia abrir tegos, porque é por instalar arma, por instalar droga e por ser o produto químico. Ora que ser o produto químico nuclear, lá realmente é muito complicado. Então está sendo uma bocadinha arriscada. Seni Danson fala, força irmão, não desiste. Minha irmã, obrigado, Seni Danson, que não desisti. A mim também me se pediu para boca desistir, porque Guiné-Bissau, se não desistir dela, não, não continua a ter tipo de presidente suma Bassissoko, apesar de ser autoproclamado presidente. Alfa Uco fala Uco, eu acho como é normal para Bassissoko tirar Nuno. Bom, Alfa, para me falar com honestamente, a mim, se justo de mim, para eles tudo é sair. Tanto Bassissoko, suma Nuno. Por quê? Porque Nuno que ganha eleição. Para além de que ganha eleição e que tem a capacidade de ser o primeiro-ministro. Bassissoko, que ganha eleição. Para além de que ganha eleição e que tem a capacidade de ser o presidente da República de Guiné-Bissau. E que tem aqui competência. E bom, para quem despercebe uma coisa, nós não está denunciar coisas, atos de Bassissoko. Não está crítica a Bassissoko. Não para ver como nunca gosta dele em pessoa. E que a questão de em pessoa. E que aquilo. Mas, e para ver como? E que tem competência para ser do presidente da República de Guiné-Bissau. Boa nota, Dina Kujomaf. Dina Kujomaf sai de presidência da República e dificilmente não chama o nome de Jomaf. Porque, e que a questão de ataque pessoal? Não, a nós, não quer interesse de aquilo. Mas, e questão de crítica à instituição? Porque presidente da República, ele próprio em si, presidente da República, já é uma instituição. Então, sendo uma instituição maior de um país, e preciso, naquela instituição, para não ter homens fortes, comprometidos com Guiné-Bissau, como defender interesse do povo de Guiné-Bissau. Exclusivamente interesse do povo de Guiné-Bissau. Que é por isso do Guintes que não bem dana interesses de Guiné-Bissau. Tem que ser Guintes que não vem para defender interesses de Guiné-Bissau. Ok, e fala ali, irmão, de que tem, fala Domingos, é investigador, pesquisador, e sempre está à procura de soluções de problemas que o país está a enfrentar, que o país, nas casas, e me se fala, está a enfrentar. Enquanto que os outros estão à procura de lucros, porque são dilas. Minha irmã, é barato. Essa que eu falo é verdade. Não está de acordo com o Domingos é um investigador, um pesquisador, um intelectual, e um alguém que também à procura de conhecimento. Né? Que por acaso tem a voz ir estudar, para assim como ele esteja na defesa de doutoramento. Né? E alguém que também à procura de conhecimento. Porque se vê como é. Nem mundo de a voz, que não vive nele. Maior riqueza de qualquer país e que ouro, e que petróleo, e que diamante, e que gás natural, e que nada desse a os no mundo moderno. Riqueza mais grande de cada país, e cabeças. E recursos humanos. E homens, e pecadores, a nós. Ora, quando não fala homens, não fala só homens, não fala ali, isso significa homens com mulheres, né? Então, riqueza, a os mais grande que qualquer país pode ter, né? E recursos humanos. Um país que tem homens bem formados, bem capacitados, e países tá, é que precisa de ter nenhum tipo de riqueza natural para desenvolver seu país. Exemplo de que lá, iba Cabo Verde. Exemplo de que lá, iba Hong Kong. Exemplo de que lá, iba manga de outros países
quer ter riqueza, mas o consegui através de força humana, através de inteligência, e desenvolvi-se a terra. África global, problema de Guiné, balada, balada. África global, ok, tá bem. Ernesto Morfa, lá de Brad de Mar, tinha para ti vinho, mano. Já agarrou o Atrod e o Yadernik, eletrostância. Sim, Ernesto. Estações nucleares, não percebi sim que eu falo, estações nucleares, mas. E por isso é do, se uma grana falar, a Guiné só quer ter nenhum tipo de estação. Quer ter. E que por não próprio ter estações militares, mas é que não falar questão de avião, que se visse uma referir-lhe o que é que tem sido naquele avião, é que não falar na avião, e por isso é de bem produtos químicos ou produtos nucleares, e por isso é de tudo impossível. Urânio, por exemplo, né, que está enriquecido para poder ter né, bomba nuclear, e por isso é impossível, porque nós nunca se, uma não se socou, não fala bem a boa sempre de como, e alguém que podia entrar em todo tipo de negócio. Então, esse avião, a mim que se entende em casa, que está é tudo impossível para entender. Mas o problema é que, oficialmente também, Turquia tem armas nucleares. Então, que se vê, como a Turquia pode ter urânio? Como a Turquia pode ter um produto nuclear que não põe no avião para mandar destino à Guiné-Bissau? Que lá em casa, como é que pode ser? Mas nós estamos num mundo mesmo muito difícil, que como coisas podem acontecer a qualquer momento. Não segui para diante. Ernesto fala. Tá. Perguntas, tio, né? Caoli, comentários, tio. E fala, Alberto, que data Gabriel Armando conta. Armando conta por papel, que lá e por ter cedo que tem informação sobre que lá é papel dela, mas que lá que significa como. Bom. Nunca me se referir a Armando Conta ali, nunca me se comenta esse assunto, porque esse e cata fica bonito. E alguém até que não tem muito respeito para ele. Camara fala, Camara fala, boa noite, irmão de mar, abraço forte a partir de Londres, UK. Vou poder comentar sobre Brema Camara, quando que não volta a Guiné. Ok, muito obrigado, meu irmão, Camara. Pensa que uma Brema Camara que não volta agora para Guiné. E que não volta agora para Guiné porque é permitido dias difíceis para se socorrer. É permitido dias difíceis para se socorrer, comandar e acaba para sair de Guiné e refugiar na Portugal. E sim, está lá a partir de Portugal que não tenta gerir a situação e não tenta negociar se socorrer para Guiné. Maneira que pude chegar a um entendimento para poder voltar para Guiné. Mas ele não só como aí me se volta para Guiné, mas ele talvez por me se voltar para Guiné já a partir do momento que o Sissoko não tem controle de situação. Porque ele se maior que o Sissoko tem controle de situação e não tem dias difíceis. Sissoko permitir lá ele. Problema de Brema Camara que de Sissoko e caos que cunza. Problema de Brema Camara que de Sissoko Cunça há muito tempo. Há muito tempo. E eleições, soma como fala a voz, boa nota, eleições presidenciais, Brema Camara parce só nos últimos dias de eleições. E que apoia-se só na primeira volta. E que parce na nenhum biás, pelo menos no público, ninguém coia. E bem parce só nos últimos dias de eleições. Então, se socó, tenha raiva contra Brema Camara. E ele, e, nesse caso, e Papia Cuguintes, próximo a ele, e conta de como e não faz Brema Camara ter vidas difíceis depois de ele ser presidente. E Brema Camara, se uma que e alguém que controla Jomaf a manga de tempo, mesmo que seja o presidente de Guiné-Bissau, mas ele é alguém que toma a decisão naquele momento. Aliás, inclusive, ele é alguém que dá ordem para o Umaro Sissoko Embalo, nomeado primeiro-ministro da República de Guiné-Bissau. Então, ele e continua aqui com confiança de hoje. Se socou assume presidência da República e me se continua daqui ordem. Se socou falar stop a mim que presidente da República da Terra, ordem escutada da Bajamaf, a mim comi que leca por cheiro. Então, eu pude esquecer. Então, a partir de que momento, Brema Camara percebeu como se socou Canadá, Canadá sossego.
Si soko kana dal ki confianza pe manda nel. Então lá se confusão com isso. E com essa mandata que se soko na rede social, acho que bo puri percebi ativistas de modem bin tata que se soko riso um tempo. Si soko também bin cria um rede de jovens que tá paga para 220 euros, que elas também com essa cobra para uma camarada. Então se quer com isso assim, e o que bin chega já num ponto de não retorno, se soko acaba para ameaçar. Então, ele suma alguém que pirri, estava indo pirri, se puder, e teve que refugiar para Portugal, e vai se sentar lá em um momento a partir de Portugal, que na gerir madame. Nunca fui assim na riba, goce. E na bim riba, hora que consegui negociar com Sissoko, ou então, hora que se vi como Sissoko está já fragilizado, Sissoko não podia fazer nada, a partir de que momento, que na riba. Não vai para outra questão. É verdade, certo? Senegal, outro fala, bateu como botão irmãos. Alfa fala, Senegal que tem nada, mas tem ideias, ele estuda políticos, é verdade. Bateu com o botão irmãos. Epa, ok. Manuel Macedo escreveu-lhe, o baixinho está cercado. É verdade, Manuel Macedo, é verdade. O Marcio Soko embalo está cercado, o Marcio Soko embalo está na pirri, se influência, se é que chega de tener, né? Porque como falei influência, não está falando, nesse caso, entre parênteses, né? Influência, por isso é que nunca chega de tener influência, mas está tenta mostrar sempre de como e tem algum tipo de influência. Mas, que é que nós vi até ele de como se Soko usa o dinheiro, e continua a usar dinheiro para poder continuar na poder, né? Para poder manter se estadia na presidência da República de Guiné-Bissau. Até quando cal tempo que na bim-bim, que na tem capacidade de continuar a usar dinheiro para manter na presidência, aquilo que nunca se vê. E será que Guindes a hoje está dando dinheiro para manter na presidência? Será que Guindes cana bem cansa dar dinheiro? Porque tanto promessa que fazia aqui, que está dando dinheiro, que chega de realizar na Guiné-Bissau. Porque Guiné-Bissau é um país muito complicado. Guiné-Bissau é Senegal, Guiné-Bissau é Gâmbia, Guiné-Bissau é Conakry. Guiné-Bissau é um país, suma qualquer outro país, qualquer país no mundo e um país diferente de outro. E que tem nenhum país no mundo, dos países que parce, e que tem. Cada país tem as particularidades de céu. Então, ora acaba a boca com essa realidade de nós. Vamos entrar lá. De uma maneira que Maquissal tenta fazer o canto de biaça. E na cai, e na chumba, manga de biaça, que não consegui, porque nós no país é um país muito complicado, um país diferente de outros. Alfa fala, Jomaf Kutisi, é uma funessa tudo. Sim. É tudo que não vive a os. É tudo que não vive a os. E o resultado de atos de Jomaf. É tudo que não vive a os e resultado de atos de Jomaf. Jomaf comete maior pecado de si vida e comete maior erro de si vida, ocha, e exonera governo que não liderado para engenheiro Domingos Simões Pereira. Até a os, não teve melhor governo de 2014 até 2015. Nunca mais, diga que governo Domingos Simões Pereira exonerado, nunca mais Guiné-Bissau conseguiu um governo de Guindes tão capacitados, de Guindes tão competentes e de Guindes que mostra resultado real, suma que governo de Domingos Simões Pereira. Então, Jomaf, é tudo que não passa hoje, neste caso, cúmplice. Alguém que tem que assumir se era o número um e de ser o José Mário Vaz. A Câmara fala qual que é o papel de Alberto Nambé neste momento na Guiné. Bom, a Câmara, você não gosta de perguntas que eu estou a fazer. Eu estou a fazer perguntas concretas, né? Eu gosto assim de responder esse tipo de perguntas. Alberto Nambé, não percebo uma coisa. Alberto Nambé, que está na escola. Alberto Nambeia, que pode trabalhar na instituição para ganhar dinheiro. Porque ele está na escola para tal. Apesar de Guindes estar no meio da Guiné-Bissau,
também que até na escola, se uma bobochicande, né? Bobochicande, e que só bochicande, manga, guindes que está trabalhando em instituições públicas, e nem sabe que até na escola, mas está lendo a ganhar dinheiro. Mas, Alberto também, ele cuide um outro caminho, diferente de que outro está cuide. Ele decide que quer entrar em nenhum tipo de governo, mas ele encontra uma maneira mais fácil de bater ganhar dinheiro. Como o Alberto também está ganhando dinheiro? Ele tem esse grupo de meninos que tem na PRS, que está no MIA. E tá no eles, e cada semana, cada um som de que elas tem que dizer alguma coisa. Então, Alberto não vai assim, dando essa casa de céu, e ser o rico, e compro casas para todo canto de Guiné-Bissau. E rico, Alberto não é um alguém rico. Um alguém que nunca tinha de fazer nenhum tipo de negócio, um negócio legal. Alguém de estudo com si para falar como esse empreendedor, esse empresário. Então, e tem não com si maneira que está ganhando dinheiro, não. Mas um alguém rico. E alguém rico, porque se me como na Guiné-Bissau, ou por ser rico, e nenhum dia ninguém vai apontar de providência de que de riqueza. Nenhum dia ninguém vai apontar onde consegue que dinheiro. Porque o país mesmo onde que justiça que tem, justiça e podre, e quase inexistente. Olha, apesar de nunca falar de como é, guindes de justiça, juízes, ok, bandidos, é aquilo que eu falo, tem ainda guindes lá sério. Mas o que tem um sistema podre onde que a maioria e que é sério, mesmo que eles que é sério, é que até bem acaba por fazer alguma coisa, é também acaba para cá por fazer nada. Porque aqueles que é sério, mais tio de que eles. Se eles tentam, é na neutralizado. E aquilo que está acontecendo num país, são a Guiné-Bissau. Então ele é Alberto Nambeia. Alberto Nambeia, ele e que interessa de Nuno na Bian. Ele e que está lá para defender Nuno na Bian. Se socorro a os, toma Alberto Nambeia e fala algo como. Não tira Nuno e não põe um primeiro-ministro de Pérez. Alberto Nambeia fala que ele é próprio que ensina a na pera. Tira Nuno Lico, tira algo assim, assim, tira decreto, aquilo que ele sinta na pera. Alberto não tem esse problema, só é yes. Alberto não tem castelo para defender Nuno. Aquilo não pensa como é esse, não percebe. Ele está lá para defender, primeiramente, se bolso, se cabeça, se interesse de céu. E castelo para defender nem se socorro, para defender nem ninguém. Então, Alberto não tem baita que king na dar poder. Para esse partido, que está defendendo ninguém, parece partido com... E um partido com cívico, mano. E um partido com que presta, mano. E um partido com um misto que misti, ainda para manga de anos, é na participar na manga de governos. Porque é tem ainda poder militar. É tem ainda controle sobre militares. Que parece como é que está funcionando, para o princípio direito. Ora que não me ser ministros no governo, quem ser ministros é cada mês. Ministros de PRS, esta pega dinheiro, esta leva para força, esta leva para militares. Vou perceber. Esta paga nos militares. Esta tem nos militares de seles que operacionais, que esta leva dinheiro no quartel. Índices de PRS, ministros de PRS, esta leva dinheiro no quartel para poder continuar tendo garantia de militares. Então, qualquer alguém aos que ganha eleição na Guiné-Bissau, se o caminho se manda para PRS, ela dá só o golpe. E aquilo que tem estado na consciência da Guiné-Bissau, diz na de 1999. E um partido de PUS que também na grita de como a PSG 46 anos já está fascinada. Mas eles, se vou contar em 99 para os, e 22 anos já. Em 22 anos o PRS está na poder. Mas é que até ganha eleição, mas tudo hora está na poder. E tudo hora que entra no governo é que está fascinada. E só furtar. E só que escândalo de serpente engolir dinheiro e tudo que usa. Em partido que usa, que tem um projeto, que tem, eles é problema só e prestar na governação. É fazer parte do governo. Aquilo é que programa de PRS, mais nada. Manuel Macedo fala, Cabo Verdeano em Portugal, gostava de dizer ao baixinho que a Guiné-Bissau não é um país insular. Tem que aprender a trocar conselheiros. Epa, Manuel Macedo, só para lhe dizer também que nós realmente estamos a passar por uma situação muito difícil. Nós, os guineenses que estão do lado do bem, nós não queremos o Umaro Sissoko Embalo como presidente do nosso país. Nós votamos num senhor, numa pessoa que nós achamos que é uma pessoa que tem competência
para governar o nosso país. Mas, infelizmente, o povo fez a sua escolha, mas os militares também fizeram a sua escolha. Preferiram, ou então preferem ainda, uma personalidade como Sissoko, que não irá fazer nenhum tipo de controlo aos militares, que os militares possam fazer o tipo de negócio que eles quiserem dentro do país. Então, é isso que está a acontecer no nosso país. O país está capturado por um grupo de malfeitores, por um grupo de gangues que capturaram a Guiné-Bissau e estão a fazer todo o tipo de negócio no nosso território. Que fique bem claro, o povo guinense não está e nunca estará de lado desses malfeitores, desses golpistas. Isso que fique claro. Nona volta, Ernesto Quelenque. Ernesto Quelenque. E fala, senhor Bimar, pergunta ao senhor África Global para nos deixar como é que os balantas é que são um problema de Guiné-Bissau. Peço para não permitir pessoas no seu programa como África Global, por favor. Sim, muito obrigado, meu irmão Ernesto Quelenque. Nunca pude bem falar que ele é um erro grande. África Global, me se pediu. Se você me continua a ouvir, não é direto. Se você me continua a acompanhar, é no canal, no YouTube, você tem que ser um bocadinho mais tolerante. Acabou de fazer esse tipo de comentário. A mim que gosta de eliminar guintes, a mim que gosta de bloquear ninguém. Mas a mim que não permite para mim ter mensagem de intolerância ali nesse canal. Eu não me permite para ter insulto ali nesse canal. Não pode falar balanta que problema de Guiné-Bissau. Que balanta que problema de Guiné-Bissau não. O problema de Guiné-Bissau é que não tem políticos que estão preparados para cumprir Guiné-Bissau, mas que pensa de como é por fazer alguma coisa. Então, o problema de Guiné-Bissau é que uma etnia nunca pode falar balanta, porque balanta é guintes inteligentes. Balanta é guintes que têm caráter. Nunca pode falar balanta. Lê, é possível. Que não cria intolerância nesse canal. Esse canal é criado para denunciar atrocidades, para denunciar falta de competência de guintes com a salta de Guiné-Bissau. Mas não está fácil sim coba mal, não está fácil sim injuria guintes, não está fácil para bem de Guiné-Bissau. Coba mal, nesse canal não quero permitir, chama nome de uma etnia para falar como eles que culparam para a situação de Guiné-Bissau, que ela também não quero permitir porque é barrado, ok? E tem manga de balantas de bem, que está apoiando Domingos Simões Pereira, que está apoiando PAGC, que está apoiando lado de bem. Ok? Nunca pude bem falar ali com uma balantas, não. Aquilo é que é possível. Nunca não aceita aquilo. Intolerância nesse canal, nunca não aceita. Então, toma cuidado, porque senão não pude bem bloquear desse canal. Tá bem? Ok. Muito obrigado, Ernesto. Muito obrigado. Na espera de uma África Global, na toma consciência desse como falar, e que não cria confusão nesse canal. Ok? Para falar de como não vai desse pé sofrer com o pecado do peixe se a boca paga desse pé sofrer do pecado. Então, preciso que Alfa me escreve ali. Não passa para diante, Pedro Lopes. Guineenses quer ouvir voz de Brahma Câmara e Barari. Se apoiantes, me se ouvisse voz, né? É me se para ir papiar para ir contando o que não passa. Mas Brahma Câmara está na silêncio porque Brahma Câmara tem peso de consciência. Brahma Câmara se vira com tudo essa situação quando bem quando está nela os e Brahma Câmara que eu chamava Brahma Câmara que conseguir gerir se derrota nas casas no Congresso do PAGC que Domingos Simões Pereira derrotar e que conseguir gerir que se derrota e decidi entrar guerra com Guiné-Bissau. Ele pensava como está na guerra Domingos Simões Pereira. Ele que percebi como ele está bem contra interesses do povo de Guiné-Bissau. Porque guerra com Domingos Simões Pereira. Domingos Simões Pereira, ele por que se cabeça. Domingos Simões Pereira e tem a capacidade e dinheiro financeiramente e por isso vive que dinheiro que tem. Tem a hora que morre os filhos bem vive mais que dinheiro. Agora, eu falo na guerra que era, porque está na guerra com ela só, mas uma guerra com o povo. Um alguém que o povo miste, um alguém que o povo gosta de, um alguém que o povo ama. Se eu falo como uma guerra que era, eu não estou na comitê grande era. Ele tem peso de consciência de tudo guerra que entra, porque chega ali,
aos meninos, se menino disser que ele próprio fala que ele é se menino e toma e põe na presidência da República, aos que ela está na desafiar, aos que ela está na. Se não pude falar assim, na mostrar esse lugar, né? Se vou pude permitir, para menos a expressão. Então, e tem peso de consciência de que é que faz de povo, comanda aos e preferir e calar. E calar e não espera um momento melhor para ela para e poder atuar. Bom, cuidado, e não espera no momento melhor para ele para ir atuar. Ok. Alfa fala DSP melhor político, né? Aquela é barrar, sim. Alfa, aquele é melhor. IBS, SS, fala que é. Ok. Broken New Block African Global for his fucking. É barrar, African Global, aquela que presta. Ok. A câmera fala, irmão de mar. Que é que o Pui Peja sempre reforça de militares nesse momento? Bom, que é que o Pui Peja sempre reforça de militares? E tem duas razões, na minha maneira de entender. Primeira razão é que, vou lembrar, o Tchá Guiné-Bissau decidiu entrar para multipartidarismo, né? O Tchá Guiné-Bissau impudo para a comunidade internacional para edificar sistema de monopartidarismo. Monopartidarismo e hora que existe um único partido político no país. Então, Guiné-Bissau decidiu que devia de democracia. O Tchano decidiu que devia de democracia e, claro, de como não permitir no nosso sistema para ter manga de partidos, para que tenha um único partido. Então, naturalmente, hora que cada tem um único partido, isso significa que como nenhum partido político que tem que estar vinculado a Forças Armadas. Então, a partir de que momento o PAGC deixa de ser partido poder, ou então partido de militar, ele se desvincula de Forças Armadas. A partir de que momento o PAGC começa a perder poder. E o que é que bem mais ainda estraga é tudo, e bem foi conflito militar de 98. Quando a guerra acabar, PAGC não pude falar assim, PAGC, né? Pirri que guerra. Guerra ganhar para a junta militar. E, a partir de lá, o PRS vem tendo a oportunidade de assumir a governação do país. Depois, o PRS assume a governação do país, não é de tudo, o PRS passa a ter controle sobre militares. Mas, e tem muita razão também, que o PAGC que tem controle militar. Por quê? Porque o PAGC, a partir de 2013, tem um presidente, que é Domingos Simões Pereira, que fala de como não mexe em modernizar o país. Partidos políticos não têm que fazer reformas nos partidos políticos para não desvincular de militares. Não deixa militares sentar na caserna e a nós políticos não fazer política. Guintes que tem mentalidade, Guintes que costuma fazer ser política na cortês, que Guintes não tem que começar papel com eles no partido, se é que aceita ou bem, não consigo, não tem de uma maneira de afastar eles de nós. Porque um país, qualquer país no mundo, que está gerido para militares, que país que está ali nada? País está ali só para com militares civil e comum. Eles têm trabalho e de defender território nacional. Seu trabalho e de defender integridade territorial de um país. Seu trabalho e quer fazer política. Seu trabalho e quer defender um partido político. E quer dar golpe ora que é misto. Trabalho de militares e de defesa de território nacional. Então, suma, Domingos de Silicon. E quando entrar naqui baibim de militares, veja se tem que ser de um partido moderno, um partido moderado, um partido projetado para desenvolvimento do país. E lá que, definitivamente, PSC acaba por perder controle total de militares. Perguntas, tio, né? Qual perguntas, tio? Estão a gostar e muito bem. E muito bom. Ernesto fala, senhor, de uma pergunta ao senhor global. Ah, não. Esse não leio ele, Bajá. Perguntas, tio, mal. Alfa fala, merci de Mars. Como sabe, se fula
Mas je ne suis pas d'accord avec l'Afrique globale. Sim, é verdade. Que com a África Global na faciba e complicado e triste, ali a nós tudo irmãos, ali que tem Fula, ali que tem Mandinga, que tem Balante, que tem Pepele, que tem Mankai, a nós tudo guinense. A nós tudo guinense, a nós não está defendendo interesses na terra. Não está ali para bem defender interesses de minha etnia, não. Não tem que bem defender interesses de Guiné-Bissau. Então, a África Global, que é mesmo, e tem um comportamento complicado. Ah, Manuel Semedo fala: sabemos que se só gosta num lugar que não lhe pertence, mas é legal vestir-se de general no dia das Forças Armadas? Se só é general é 5 estrelas. Se só não é general nenhum. Se só não é general. Se só comprou o patente dele. Por isso, é um homem que está nas casas, é um homem que está. Que está habituado a compras, né? Compra de várias ordens. Não é um general, não é um general. No, no, nos casos, nas forças armadas da Guiné-Bissau, não existe um general de. Parece que ele é general de guerra, uma coisa assim. Não existe essa denominação. Nas Forças Armadas da Guiné-Bissau. Portanto, é um tipo de general que ninguém sabe onde é que conseguiu esse galão de general. Portanto, para mim não, ele para mim não é general. É um falso general. Não é general verdadeiro daqueles que nós conhecemos. Júnior 20 fala que é balantas que está põe dinheiro que o político está furta. Júnior, nunca se próprio. Que é balantas que está põe dinheiro. Nunca pensei que aqui me se inscrever. Nasce bolso. Ok, Júnior fala Brahma e cá de Guiné-Bissau. E cá pude defender. Bem, Brahma e cá de Guiné-Bissau. Nasce Brahma e cá de Guiné-Bissau. Está aqui de Guiné-Bissau, afinal. Ok, o Semani Mané fala Força de Março, Sissoko está desgastado, não é ninguém para estar a meter medo. Sim, Sissoko está aí na mostra como está desgastado e ninguém quer ter medo dele. E que se coisa que força que bimba que ela que é assaltar a presidência, que ela está aí a quebrar aos poucos. E vou por ter certeza que não continua a quebrá-la. Ernesto Moro fala, sou balanta, mas nunca vou apoiar uma pessoa que não tem noção como é que funciona um Estado. Sim, Ibarrari. Muito obrigado, Ernesto Moro. Acabou apoiar ninguém que tem noção de Estado. Acabou apoiar ninguém que tem competência para dirigir qualquer tipo de instituição de Estado, só porque ele faz parte de boa etnia. E aquilo é que não diria continua a luta para acabar aquela na Guiné-Bissau. A Câmara fala, será que um político honesto por ser presidente na África? Obrigado. A Câmara, para ser honesto, a mim pensa como político honesto, nunca fui assim existir político honesto. Político, de uma maneira que nasceu, e por mais honesto que o político seja, um político se dar a oportunidade de furtar algum dinheiro e não furtar. Mas o que é que está diferenciando? O que é que está diferenciando políticos? E de como eles tudo. A orquestra tem a oportunidade de furtar e da furta. Mas o que é que está diferenciando eles? E de como uns têm a capacidade de fazer. Uns está fácil e está furta. É mais está fácil do que é furta. Se a diferença é essa. Enquanto que outros é que está fascinada e tudo. Dinheiro que tem oportunidade, que tem acesso a ele, é da furtar. Então, a diferença entre políticos e quê? Que está fazendo mais e furta menos, e que está fazendo nada e está furta tudo. Que é a diferença entre políticos? Alfa fala, tem paciência de Marfa fazer um programa para falar de diplomas comprar na Guiné. Está bem, Alfa, está bem. Não é bem organizar aquele adrito, não faz um programa, onde é que não é para esse assunto tudo. Não é papiá e fala jovens que aceita tudo e pega só na compra de diplomas para ir Portugal é triste. E barrar, sim, Guindes na compra de diplomas, não se vê como é que Guindes está a comprar diplomas nesses liceus de Guiné-Bissau.
porque a Guiné-Bissau é um país um país altamente corrupto, um país altamente corrupto, e o país mais corrupto no mundo que a gente tem. E corrupção e um dos males também que trava o desenvolvimento de qualquer país. Um país que tem nível de corrupção em suma de Guiné-Bissau, que país que é pode desenvolver? Que lá vou poder esquecer. Nunca pude desenvolver para via nível de corrupção que não tem. Nunca pude desenvolver para via de sistema podre de justiça que não tem. Nunca pude desenvolver porque não políticos e políticos que têm a mentalidade que têm, que elas é que pude também desenvolver. O Semana Mane fala, se só compensa mandato e propaganda, acaba aí que tem a capacidade de enganar aqueles que mais têm a televisão. Sim, sim, sim. Mas bom, isso é a última declaração que faz no aeroporto. Ah? Eu não tenho um próprio como alguém que está na conta verdade, mas e na papel, porque pensa de como todo mundo realmente tem esse mesmo capacidade de raciocínio de, ou então de análise. Né? Tudo que aqui papel é um cafial, que entra na cabeça, não sei como e mais perto de que é cedo verdade do que verdade. Então, meus irmãos, não chega mais um dia, não chega mais fim de um direto. E não conta sempre estar com vós. Sempre que tempo permitindo, não há bem comentar assuntos eternos. Há os guindes participar, tio, comentários. Não gosta assim, há os guindes não participar, guindes não escrever se pergunta, não comenta. A nós não está preparado para responder qualquer pergunta. Qualquer pergunta que vou ter, vou fazer, que vou sentir, nem vergonha, vou fazer boa pergunta, não responde boa sala. Aquilo é sem problema, sem medo, sem problema nenhum. Nós estamos juntos, um forte abraço para vós tudo, muito obrigado do fundo do coração. Nós estamos juntos, para Guiné-Bissau.